Oi pessoal, boa noite. Passando aqui hoje, dia 12 de junho de 2021, quando são 20 horas 10 minutos, eu estou aqui no meu escritório trabalhando e lendo alguma coisa, produzindo nosso trabalho jornalístico, não é? No blog do Pessoa, e está aberto aqui a porta. E eu estou sentindo um cheiro de fumaça. Por quê? A tradição da fogueira, né? Véspera de Santo Antônio, amanhã dia 13, Santo Casamenteiro, nossa tradição junina. E me veio a lembrança importante de, nesse momento, centenas de parnaibanos estão acometidos da Covid em leitos hospitalares ou até mesmo em casa convalescendo. E essa fumaça não faz nada bem para essa gente. Então, mais uma vez a gente vem pedir a exemplo do ano passado. Isso tudo vai passar. Eu creio no Todo-Poderoso nosso Deus. Vai passar. Eu acho que no próximo Santo Antônio, São João, São Pedro, né, do próximo ano, talvez nós já possamos fazer a nossa tradição, a nossa brincadeira junina com a nossa fogueira. É muito bacana. Só nós, nordestinos, piauienses, parnaibanos, sabemos. Mas nesse momento não é importante. Não é? Pelo contrário, é muito prejudicial. Então eu faço um apelo a vocês, não é, em meu nome, em nome daquelas famílias que sofrem com seus entes doentes, não é? E que estão sofrendo, pedindo, pelo amor de Deus, um pouco de ar, e esse ar com fumaça exalando, não na superfície, na nossa região, não é legal. Então eu peço, festas juninas sem fogueira nesse momento, é muito importante. É um apelo do parnaibano, do cidadão Carlisson Pessoa, estando vereador, presidente da Câmara, mas acima de tudo, do cidadão. São festas juninas sem fogueira. Valeu, muito obrigado.